Tenho medo é boa. O Ciro tá ali, tá que silêncio pra fazer agora. Tá velho. Quer falar, Zezé? Vamos lá? Eu? Quem começa falando aí? Quem é o mais velho? Vamos lá, assim, já que a gente apresenta os sertanejos, né, e a gente faz isso todo dia, realmente quero agradecer a Deus a oportunidade de todos nós estarmos aqui e a gente entendeu, e o Brasil entende, esse grande momento. Eu fico muito feliz de nós, porque o sertanejo ele é arisco mesmo, ele demora, ele pensa, ele repensa. A hora que ele toma atitude, e ele é uma pessoa discreta. O sertanejo às vezes não é de verbalizar. O sertanejo, o cantor nasceu para cantar. Eu nasci para falar. Então cada um tem o seu tempo, tem o seu momento.